Bom, tem coisa aqui dentro, hein? Dá pra ir por cima aqui? Peixe bugadão aí. Bora, estamos chegando na gruta aqui. Já foi. Achei a entrada. É aqui na gruta que o tubarão pode descobrir a serenidade absoluta no fundo da alma. Será que eu tenho coisa para evoluir ou colocar? Não consigo evoluir ainda. Cara, a gente vai evoluir o sonar? Ou vai evoluir isso aqui? Ah não, isso aqui melhora com esse bagulho azul e isso aqui é o quê? Esse bagulho vermelho, DNA, né? Deveras interessante. É ele para consultar o registro. Olha, tem outro jacaré aqui. Agora já. Nossa, agora me pegou. Só porque eu ia falar que agora o jacaré apanha. Larga, me larga. Já foi. Agora eu preciso marcar a missão aqui pra fazer. Tem uma aqui e tem uma seguindo reto. Vamos fazer essa daqui seguindo reto então. Ó, outro jacaré aqui, hein. Projetado para arruinar a presa.
Logo, surgiu outro jacaré aqui do nada. Estou com de vida, hein? Outro jacaré aqui. Ali tem mais um. Este suplemento mineral não seria necessário se esse tubarão seguisse uma dieta mais nutritiva e equilibrada. Ah, cara, eu fui de comis porque, né? Desagradável. Brutal, injusto, curta, injusto. Piedoso golfo. Muito injusto. Peixes mais acima na cadeia alimentar são mais móveis e transitam por diversas águas. Consigo upar nada ainda. Os humanos como protetores de lagos e rios foi posto, digamos, em xeque. Cadê a minha missão, cara? Pra lá, vamos pra lá. Cara, estamos na metade da barrinha já, estamos quase evoluindo de novo, cara. Ah, eu tenho que consumir humanos, beleza. Meu nível de ameaça tá subindo, hein? Não sei se eu quero isso agora, não, hein? Selvagem, bem típico dos caçadores de tubarões. Peraí. Gelo dos pântanos, Bayou Willy. Bayou Willy. Vambora então, malandro.
dos esforços de Port Clovis, o animal aquático se recusa a ceder. Conjunto de evolução biométrica. Dispara eletricidade atordoante aos alvos. É útil contra todos os inimigos. Derrote os mais caçadores de recompensa para obter conjuntos completos. Caramba! Peraí. Louco, na hora que eu queria ele não pulou. Peraí, deixa eu tomar cuidado aqui, senão eu vou morrer. Tubarão contra golfinho. Orca contra lula gigante, barco contra pilar. Ao estabelecer o domínio, a disputa geralmente é mortal e a sobrevivência é o prêmio. Nossa, eu tomei, cara. Eu tava indo com meu mano, eu tomei. Tubarões, é num lugar a degradação irreversível do ambiente natural é mais visível do que no lago Dead Horse. Cara, dá pra upar alguma coisa? Sonar ainda não. E aqui ainda não, falta pouco. Mandíbula. Deixa eu ver, há um modelo se libera a necessidade de dar 4 de dano. E dá todo aumento também. É difícil não ver aqui o impacto dos seres humanos no mundo natural. Nossa, tomei uma rabada e fui de comes, cara, de novo. Reduzido a uma presa voando. Dead Horse é o destino dos mais pobres da cidade, que frequentam apesar dos alertas sobre a qualidade da água. Veio me atacar agora, aguenta. Será que eu preciso de um peixinho? Peixinho, peixinho. Cadê o tubarão que tava me enfrentando? Vem cá, agora que você vai ver, mano. Vem cá, só tira isso. O esquema é pegar de lado, cara, que dá muito dano. Já
Já foi, foi de comis. Vamos lá, a gente subiu de nível, hein? Fui ver se tinha alguma coisa ali. Vai com Joe. Barraco da Albina. Mas deve ser raro esse peixe albino, né? Ali para ver missões. Deixa eu olhar no mapa. Tem uma missão aqui e tem outra missão aqui atrás. Vamos nessa daqui e depois a gente volta lá para trás. Jacaré. Foi, hein? Vai dar uma lagada, área nova, será? Área nova dá uma lagada, já percebi isso. A Guarda Municipal de Port Clovis, contra-ataque no tubarão, veio depois de experiências com sacrifício animal para apaziguar o deus tubarão da Kiwaka. É impotente para impedir a vingança da mãe natureza.
As águas da Ilha Trash, onde desfrutam de uma dieta constante de agulhas hipodérmicas e testes de gravidez usados. Tem mais uma caixa aqui embaixo, hein? A fome é uma força motriz para o cabeça chata. Cadê a minha missão, mano? Era isso, será? É, só tem uma missão só. Mais de 10 garoupas. Esse jogo é bonito, mano. Não, aqui é morte. Eu não consigo passar por aqui, pela terra? Não. Caramba, vou ter que dar uma voltona, cara. Aí é vacilo, mano. Guys, deixa eu abrir minha janela que tá ficando escuro aqui. Já pensou que falta de sorte? Você tá no mar doce e do nada... Mar doce não, você tá na... É, mar doce? Tá lá na água doce, nadando de boa, do nada param. Dá pra ficar mais forte, hein? Quando eu for pra gruta de novo. Olha, é do outro lado, deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, agora eu tô indo no lugar certo. Pra cá mesmo. Thank you.
Deixa eu dar uma olhada no mapa. Será que é por baixo aqui? Tem alguma situação por baixo aqui? Ah, não é possível que a missão seja por cima, cara. Aí aqui é terra, mano. É essencial que o tubarão volte para a água. Ah, será que dá pra dar a volta por aqui? Ah, dá, beleza. Porque não tinha como ir pra lá, né, mano? Opção nuclear. Destrua o alvo. Nossa, dois jacaré, mano. Nossa, tô quase indo de comes, cara. Ai, cara, não acredito. Pra mim, essa coisa toda de anti-herói. A degradação ambiental é um novo impulsionador para conflitos dos mais diversos. Dá pra melhorar e dá pra melhorar. Sonar avançado, cara. Tá, meu dente não dá pra mudar. Embora o estado do lago Dead Horse seja alarmante, certamente uma nova era de administração ambiental restaurará a ordem em nossos valiosos locais selvagens. Mano, o que, que é esse ponto de interrogação? Não descoberto. Tem dois aqui do lado. Até os tribunais resolverem uma disputa sobre jurisdição, esses dois continuam uma atração popular entre os praticantes de snorkel que querem tirar selfie. Cara, vamos direto para a missão principal. Ficar enrolando não. Espera aí que eu marquei errado ainda. Na verdade é nessa entrada aqui, né? Vamos marcar na entrada ali. Parece que ele ficou mais lento. Tá, ele travou na parada ali.
Ah, estamos quase evoluindo de novo, cara. Acho que a gente tá bem na gameplay pra tá evoluindo tão rápido assim. Daqui a pouco a gente vai estar matando o tubarão com dois tapas. Tubarão não, jacaré. Pera aí, tem duas entradas, cara. Deve dar pro mesmo lugar, né? Mano, a rabada do jacaré dói, mano. Acho que brigar com eles aqui fora é mais jogo, hein?